Uma doença comum que atinge milhares de brasileiros, muitas pessoas desconhecem os sintomas, mas causa uma série de problemas, entre eles cardíacos, né? É a pinéia do sono. Mas a boa notícia é que existe tratamento. Vamos dar uma olhada na reportagem aqui. Você costuma ter pausas respiratórias enquanto dorme? Se a resposta é sim, segundo os médicos, isso pode ser um distúrbio conhecido como apneia do sono. Esse neurologista explica que isso acontece por causa das obstruções das vias aéreas, interrompendo a passagem de oxigênio. Normalmente a via aérea tem que ser livre a passagem do ar, tanto na inspiração quanto na expiração. Enquanto na apneia obstrutiva do sono nós temos essa obstrução que acontece mais nas fases profundas do sono e que o ar não consegue passar. Então, consequentemente, não vai chegar aos pulmões e o oxigênio não vai chegar ao sangue. A apneia do sono é classificada entre leve, moderada e grave. Depende do número de pausas respiratórias, o que pode trazer consequências negativas para a qualidade de vida, como, por exemplo, indisposição, problemas cardíacos e até disfunções hormonais. Interfere no organismo como um todo, não é uma doença específica do sono. Para você ter uma ideia, essa síndrome da apneia obstrutiva do sono é a principal causa de hipertensão arterial no adulto. Ela leva a inúmeras consequências cardiovasculares também, como eu falei, pressão alta, às vezes arritmias, mortes súbitas, aumenta muito a chance da pessoa desenvolver um diabetes e a pessoa se sente assim, sonolento, indisposto, aquela sensação de uma noite mal dormida, pode ter disfunções hormonais. Nós temos hormônios que são liberados durante o sono, como o GH, a testosterona é liberada durante o sono REM, que é um sono muito profundo, muito, é, é muito acometido na apneia do sono. Então, são inúmeras manifestações clínicas que o portador da apneia do sono pode apresentar. Há 10 anos, a dona Marilene descobriu que tem apneia do sono. Ela conta que acordava várias vezes durante a madrugada e o cansaço tomava conta pela manhã. Eu dormia e acordava muito, várias vezes por noite. E eu não estava entendendo por que eu estava acordando tanto. E isso já era um mecanismo, defesa do organismo, que quando a gente para de respirar, tem essas paradas, se a gente não acordar, a gente morre. Então, o próprio organismo dá um sinal para a gente e libera alguma coisa, não sei explicar, para a gente acordar. Eu procurei um neurologista, achando que podia ser ansiedade, insônia. E o médico descobriu que não era isso e pediu um exame chamado polissonografia. Segundo o especialista, a idade e a obesidade são fatores que podem desencadear a apneia do sono. Para o diagnóstico, o paciente realiza um exame chamado polissonografia. A pessoa dorme na clínica médica e é monitorada por aparelhos. É onde a gente vai para a clínica e dorme, todo monitorado, e vai se estudar o sono dessa pessoa. E vai identificar a apneia do sono e também classificar. A quantidade de vezes que a pessoa para de respirar durante a noite, essa quantidade de vezes a gente divide pelas horas de sono e calcula-se um índice, um índice de apneia e hipopneia. Esse índice é calculado de acordo com. É, divide-se por, por 60 minutos, por hora, né? Quando esse índice é menor do que 15, até 15, a gente considera uma apneia leve. Esse índice de 15 a 30. Apneia moderada e acima de 30 grave, ou seja, em, 30, em em 60 minutos a pessoa parou de respirar mais do que 30 vezes, já é uma apneia grave. O tratamento consiste em um dispositivo para auxiliar a respiração durante o sono. Um aparelho ligado a um tubo que liga-se a uma máscara. E essa máscara faz uma pressão positiva e vai expandir essa via aérea. Deixar essa via aérea aberta durante toda a noite. A pessoa vai deitar para dormir, pode ser de dia ou de noite, não importa. Vai ligar o aparelho, ligar a máscara, vai aumentar a pressão, ok? Manter essa via aérea sempre aberta, não importa se estiver dormindo um sono superficial, sono profundo, sono rem. Se ele vai estar tá de barriga para cima, deitado para direita, para esquerda, não importa. Essa via aérea vai estar aberta. Então, o tratamento é garantir a permeabilidade dessa via aérea que está parcialmente ou completamente entupida na hora da, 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 da apneia do sono. A dona Marilene diz que o tratamento ajudou a superar os transtornos. Nunca mais teve problemas para dormir. Eu fiquei mais disposta, acordo mais disposta e não tenho problema mais desse cansaço que eu tinha anteriormente.